Olá, tudo bem? Seja bem-vindo ao canal. Hoje o nosso bate-papo será a respeito de uma fragrância que eu penso vale a pena você conhecer e quem sabe ter na coleção. Que é esse aqui, o La Vie Est Belle da Lancôme. Mas antes de conhecermos um pouquinho mais a respeito dessa fragrância tão conhecida e tão famosa, eu quero antes de mais nada dedicar essa resenha para minha amiga que completou data nova agora no dia 10 de março, a Jussiele Batista. Sabendo que ela é fã desse perfume, que é a marca registrada, a assinatura, eu pensei, poxa, a melhor forma de presenteá-la seria fazer a resenha do seu perfume favorito. Então, está aqui, Ju, a sua resenha, tá? Então, eu espero que você seja muito feliz na tua vida, que Deus continue abençoando não apenas a sua vida, mas toda a sua família, tá? E lembrando pra você que a Jussiele, ela tem canal aqui no YouTube, eu vou até deixar o link no box de informações para que você possa conhecer. La Vie Est Belle, em francês, a vida é bela. Esse perfume foi inspirado na simplicidade das coisas, na alegria de viver e na liberdade de escolhas. Coisas simples que o dinheiro não compra e que são indispensáveis para a nossa felicidade, para o nosso amadurecimento pessoal. Quando você visualiza o clipe desse perfume, realmente você consegue entender a proposta da marca ao lançar esse perfume. Não é à toa que é um dos clipes mais visualizados da marca Lancôme e também um dos perfumes mais vendidos também dessa marca. Lançado em 2012 e três grandes perfumistas assinam essa fragrância. Ele é um floral frutado gourmand. Ele vai trazer em sua essência muito doce. Porém, não é aquele doce que remete a fragrâncias infantis, a fragrâncias, digamos assim, açucaradas, enjoativas. Muito pelo contrário. É um doce muito elegante, muito sofisticado, muito adulto. É um doce refinado. Então, ele não é aquele perfume, digamos assim, enjoativo, aquele perfume que você vai usar hoje e guardar por uns 2 ou 3 meses para depois, né, usar novamente. Pelo contrário, ele é um perfume que a princípio ele pode até assustar um pouquinho, mas depois, na secagem, ele fica realmente bem suave, bem harmonioso. A sensação passa das 8 horas. Esse perfume na minha pele dura até umas 10 horas, então eu penso que é um ponto super positivo. Lembrando sempre que fixação é algo muito relativo. Não depende apenas do perfume, depende também da tua pele, da região que você mora. Então, se a tua pele for seca, você poderá usar antes do perfume um hidratante, que isso ajuda na fixação da fragrância. Projeção moderada. É um perfume que deixa rastro, as pessoas irão perceber a fragrância, tá? Porém, em termos de uso, né, no caso dessa versatilidade, é um perfume ideal para ser usado à noite. Porém, você também poderá usar durante o dia. Mas assim, não use no calor, não use no verão, pois eu penso que a fragrância não irá agradar tanto. Use mais em ambientes climatizados, naqueles dias amenos, aqueles dias frios, tá? E à noite, sucesso absoluto. É um perfume que passeia por momentos formais e informais. É um perfume realmente inebriante, muito gostoso de sentir. É um perfume que, digamos assim, encanta. Lógico, como eu falei logo no início, é um perfume que divide opiniões como qualquer outra fragrância, tá? Ele vai trazer, nesse líquidozinho aqui, muito doce. Mas não é aquele doce enjoativo, não é aquele doce que vinha causar uma enxaqueca, um desconforto. Muito pelo contrário. Ele realmente vai trazer um aroma muito elegante, muito glamouroso e sofisticado. Nós temos aqui as flores, nós temos as frutas, certo? É, e também temos o patchouli que vai dar aquele toquezinho amadeirado, um toquezinho meio herbal. Ou seja, para quebrar um pouco esse exagero, né? Esse possível exagero. Eu vou compartilhar com vocês as notas que compõem esse perfume e aí iremos falar um pouquinho a respeito dessa evolução, tá bom? Notas de saída, cassis ou groselha preta, pera. As notas de coração, íris, jasmim, flor laranjeira. E as notas de base, praliné, baunilha, fava tonka e patchouli. A desse perfume, ela é bem doce, ela é bem frutada e ao mesmo tempo ardente. É uma saída, digamos assim, um pouco diferente, um pouco peculiar, porém muito agradável e muito gostosa de sentir na pele. É um perfume que não vai, digamos assim, te assustar não, muito pelo contrário. Vai trazer uma percepção curiosa até. Então eu acredito que nesse primeiro momento você poderá gostar do perfume. Mas caso você não goste, tenha um pouquinho de calma porque ainda vem as notas de coração e as notas de base. As notas de coração revelam todo o poder floral. Nós temos aí o doce da flor laranjeira,
Mas temos o jasmim e a íris, que vai dar aquela percepção atalcada, porém não é aquele atalcado forte, intenso, que venha, digamos assim, incomodar, muito pelo contrário, é aquela percepção atalcada muito harmoniosa e muito suave na pele, tá? E por fim vem as notas de base, as notas mais cremosas, quentes e sensuais dessa fragrância. Nós temos aí fava tonka, praliné e a baunilha, que realmente vai trazer essa percepção cremosa, adocicada, bem quente. E temos aí o patchouli, como eu falei logo no início, ele vem mais, digamos assim, para equilibrar qualquer possível exagero. Então ele vai dar uma percepção, digamos assim, amadeirada, um toquezinho meio herbal, mas ele vai ressaltar muito bem essa percepção doce, abaunilhada, amendoada. Porém, como eu já falei, né, logo no início, não é um perfume enjoativo, ele não é um perfume desagradável. Eu falo isso assim por mim, porque eu não sou fã de perfumes, digamos assim, açucarados, entendeu? Aqueles perfumes bem formiguinhas, não, pelo contrário. Eu gosto de perfumes, digamos assim, equilibrados, harmoniosos. Mesmo eu gostando desse perfume, sendo fã da fragrância, eu não vou recomendar você comprar às escuras. Até porque eu sei que percepção é algo muito individual, muito particular. Então, o que é que eu falo para você? Sinta antes na sua pele. Deixa passar uns 20 a 30 minutos, aí você realmente perceberá a evolução da fragrância e aí você decide se vale a pena você comprar o perfume ou não. Mas nunca compre o perfume sem antes sentir. Essa é a dica. Agora, em termos de design, ele oferece uma caixa bem bonita, bem trabalhada. Tem esse detalhe aqui branco, cheio de brilhos, né, de glitter. La Vie est belle, Eau Parfum, é 30 ml, certo? La Vie, aqui também tem Braille, que eu achei bem original, bem bacana. Tem também aqui Lancôme. Aqui algumas informações a respeito da fragrância, tá? Internamente, você vai encontrar o nome La Vie est belle e a caixinha interna da fragrância. Esse aqui, como você está visualizando, ele apresenta esse detalhe aqui transparente. Ele tem essa parte aqui de um vidro que sustenta esse líquido aqui na cor salmão. Nós temos aqui essa tampinha quadrada, tá? Aqui acima, no borrifador, você vai encontrar o nome La Vie est belle. E tem esse lencinho aqui esvoaçante, né? Que é bem, digamos assim, a cara mesmo desse perfume, que simboliza liberdade, simboliza realmente felicidade e harmonia. Então, muito bonito, bem charmosinho. Esse é um super acerto da casa Lancôme, que vale a pena você conhecer e quem sabe ter na coleção. Oferece uma fragrância enigmática, poderosa, misteriosa, sensual, elegante. É um perfume ideal para ser usado naqueles dias que você quer usar uma fragrância única, né? Aquela fragrância realmente que venha, né, te fazer sentir ainda mais bela, ainda mais exuberante. É um perfume popular, é um perfume famoso e conhecido. Eu sei que muitas vezes esse popular soa de forma, digamos assim, negativa, pejorativa. Mas eu quero ressaltar um ponto. Às vezes que uma marca lança uma fragrância, ela tem como principal objetivo que esse perfume faça sucesso, que as pessoas conheçam, que as pessoas realmente gostem, né? Até mesmo porque o perfumista, ele também investiu muito naquela fragrância, além, lógico, da marca. Então é um trabalho conjunto. Então eu sei que muitas vezes as pessoas dizem: ah, esse perfume é muito popular, esse perfume é muito conhecido, esse perfume não tem mais graça, não é exclusivo. Mas veja, quem vai dar exclusividade à fragrância é você. Então não leve muito, digamos assim, nesse lado, entendeu? Ah, porque é um perfume conhecido, eu não vou ter porque é o mais do mesmo. Não pensa assim, não. Eu acredito que quem vai dar o toque realmente de originalidade é você, tá bom? Bem, eu espero que você tenha gostado dessa resenha. Deixa nos comentários se você conhece esse perfume ou não, qual a tua percepção em relação à fragrância, tá bom?